fila é isso que está aqui no lado direito, uh, o primeiro a chegar é o primeiro a sair, não tem isso de topo, né? É na pilha a gente vai colocando coisas na, na, na pilha, né? E o topo vai subindo, né? Então a gente vai colocando aqui esses números, aqui não precisa ser números, tá? Mas vamos dizer que são números inteiros, tá? E daí o topo o topo vai subindo e na hora de remover, a gente daí vai retornando. A gente não precisa apagar, né? Só que na hora que incluir, ele sobrescreve, né? Na hora que incluir de novo, ele vai sobrescrever e colocar o novo aqui. Então, nota que eu não tenho que mover nada, né? O topo vai se mexendo para lá e para cá. E eu só retiro e coloco as coisas no topo. Eu não tenho que ficar mexendo nos outros elementos. No máximo, eu vou mexer no elemento que está apontado, né, na posição do topo, e daí eu incremento o topo depois. Eu decremento o topo na hora de tirar e daí retorno o valor que tá ali. Os outros que estão antes, eu não mexo. Agora, se eu tiver uma fila, o problema da fila é o seguinte: tá. O problema da fila é que, digamos que eu coloco o número 3 na fila. Tá, e depois vem o número 2. O que, que eu vou ter que fazer daí? Eu tenho que pegar o 3 aqui, mover para cá e daí colocar o 2. Aí de depois eu vou colocar o 5, não sei, né? Aí tem que pegar o 2 e o 3, mover para cá e, e colocar o 5. Ficou complicado, né? Como é que eu resolvo isso aqui? Então, o que a gente faz é parecido com a fila, tá? O topo eu vou fazer igual a fila. A inserção vai ser igual a fila, tá? O topo eu vou chamar de... Uh, vamos chamar de fim. Porque o topo é onde eu insiro as coisas, né? Então a pessoa que chega na fila, ela vai pro fim da fila. Então eu vou chamar de fim isso aqui, tá? É o fim da fila. Aí eu tô colocando as coisas assim. Então é como se a fila tivesse indo pra lá, tá? Não que nem eu desenhei antes. Vamos dizer que a fila tá indo pra lá. Então se ninguém nunca sai da fila, é igual a pilha, tá? No sentido de que eu vou inserindo assim, tá? Então eu tô com o fim apontando para cá. Eu insiro o elemento. Aí incremento o fim aponta para a próxima posição vazia, tá? Aí eu vou inserir outro elemento. E o fim incrementa e para a próxima posição vazia. Eu vou inserir outro elemento. E o fim incrementa e vai apontar para a próxima posição vazia. E eu vou ter um outro ponteiro que, para não ter que mover as coisas, o que eu vou fazer é que eu vou uh, apontar o início também. Se eu quero seguir a mesma lógica, na pilha eu primeiro decre decrementava. E depois eu retornava o valor, né? Porque quando eu retorno eu não posso mais mexer, senão tinha que ter uma variável intermediária, lembra? Uma variável auxiliar. Então aqui também eu posso botar o início um antes, como o... eu vou andar para o mesmo lado, ele não vai no próximo, ele vai um antes, né? Eu vou botar aqui início. Tá? Então o início começa um antes, Vou botar ali em menos um, tá? Não vai ser menos um depois, eu vou falar para vocês como é que a gente resolve isso, mas assim ó, por enquanto, imagina que o início começa ali um antes, vai ser aqui nesse caso menos um, tá aí para remover uma coisa da fila. O que eu vou fazer é que eu vou incrementar o início e eu vou remover daqui, tá? E daí, esse valor aqui eu vou remover. Esse 3 aqui, digamos que ele foi removido, ele fica ali né? Eu só eu não vou apagar que nem a pilha né? Eu não vou apagar, mas assim, só para não confundir vocês, eu vou apagar aqui, tá. Aí eu quero inserir uma coisa. Vou inserir o 4. Daí eu insiro o 4, o fim incrementa a próxima vazia. Eu quero remover o próximo. Eu primeiro incremento. Entenderam? O, o início vai tentando alcançar o fim. E assim a gente vai andando a fila sem ter que mexer os números de posição. A gente vai começar a ter menos espaço aqui, né? Tá vendo que está diminuindo. Eu só vou inserindo no final e eu estou chegando no final do meu array. O meu array não tem um tamanho infinito, né? Tá, então, vai ter um limite. Vai chegar uma hora que eu estou lá no, no, já no fim. Eu vou inserir mais dois números aqui, né? Aí incrementa. Aí tá vazio, já, já não tem mais onde, né? Incrementar. A próxima posição vazia já está fora do meu array que tem só cinco posições. Aí eu vou remover. E se eu quero inserir de novo, o que, que eu faço? Para isso, a gente, a gente usa uma coisa que a gente chama de fila circular. Então, a fila geralmente ela é implementada de forma circular. O que acontece quando o fim. Quando ele, ele vai avançar aqui, ele volta para cá, tá? Então, depois do 5, ele volta para o zero, o fim. Então, quando eu for inserir um novo número, digamos que eu vou inserir o um número 9. Aí, eu vou inserir 9 e vou incrementar o fim. Aí, eu vou, eu vou remover o próximo da fila. Aí, eu primeiro incremento o início. E daí, eu removo o 4. Tá? E o início também, quando chegar lá, né? Se eu remover o 7 e o 6, né? removo vamos remover o próximo da incrementa aí apaga aqui o início está apontando para um antes do próximo a ser removido né e o fim está apontando para o próximo vazio então o fim pode apontar para o mesmo lugar que o início tá isso é que a gente vai ter que cuidar daí. O que eu queria que vocês entendessem é que ele vai dar essa volta né ele é igual a, a pilha só que eu tenho daí dois ponteiros um que apontou início e outro fim. E quando chegar no final do array eu volto para o início. Vamos tentar implementar isso aqui, pode ser. O que, que eu quero na fila? Eu quero é, enfileirar e desenfileirar. Né? Incluir remover. A gente chama de enqueue e dequeue. Né? Bom, já que eu já tenho a interface, uma coisa que dá para fazer, um truquezinho. tá Pega a interface e copia para um nome o nome do arquivo C. E daí já parte dali, né? A gente vai ter que definir o tamanho dessa fila. Aí um Array, né? Que vai ser a minha fila. Eu vou ter dois ponteiros, né? Eu vou ter o fim. E eu vou ter o início. Aí entra o detalhe que o início, do jeito que eu implementei aqui, tá? Ele primeiro incrementa e depois retorna. Então ele vai estar tá na última. Vai estar tá numa posição antes do primeiro que eu vou retornar, né? A primeira posição que eu vou retornar vai ser a posição 0. Então, eu quero que ele seja o último. Ele vai ser tam filha. Tam fila. Né? Que é o último. Depois desse, ele volta para o início. Né? Então, eu quero que o meu início comece lá na última posição. Porque quando eu incrementar 1, um, eu vou ter uma lógica que ele vai incrementar. Vou olhar se já, já passou do tamanho. E ele volta para o início. Tá? Na hora de... Colocar coisas na fila é igual a pilha, né? A gente vai... Eu disse para vocês que ia ser igual. Ele, eu, o fim, a gente já combinou que aponta para a próxima posição vazia, né? Então, fila naquela posição fim vai receber X. E fim mais mais. O detalhe é que eu tenho que testar se é, fim for igual ao tamanho, né? Ele já passou, se é igual ao tamanho, já passou, porque é de 0 até tamanho menos 1, né? Se eu tenho cinco posições, é a posição 0, 1, 2, 3, 4. Quando a posição for igual a 5, já passou. Ah, então. Mas eu incrementei aqui, então se já passou, eu faço. Aqui é outro detalhe, tá? O, uh, os ifs, tá? Vocês podem criar escopo no if quando vocês têm mais de uma linha de código, tá? Geralmente a gente vai fazer isso, né? É como vocês aprenderam, eu acho. Tu abre esses, essas chaves e daí aqui dentro tu faz o que, que acontece no dentro do if, né? Fim igual a zero. E eu podia ter outras coisas, né? Podia imprimir coisas etc, tá? Printf, alguma coisa e tal. Mas assim, se eu só tenho um comando, eu não preciso disso. Eu posso remover... Eu não preciso abrir um escopo, tá? Eu posso fazer um if curtinho aqui, olha desse jeito numa linha, tá? Em alguns casos fica mais legível. Eu só, quando fizerem isso, eu aconselho que realmente faça numa linha, tá? Vocês podem fazer assim, só que pode confundir. Alguém pode achar que aí tem uma outra. Eu posso escrever aqui é, alguma outra coisa, um printf, alguma coisa, tá? E quem olha rápido acha que o printf está dentro do if. Ele não tá dentro do if. Não é que não é Python, né? Só porque tem uma, uma indentação igual ao de cima. Não quer dizer que ele esteja dentro. Para estar dentro precisava de, das chaves. Aí, aí você precisaria abrir chaves aqui e fechar depois, tá? Para ter mais de um comando dentro do if, tá? Mas assim, se é um comando só, não precisa abrir chaves. Tá? Pode deixar tudo assim, só que assim eu acho que induza ao erro, tá? Não tá errado, o compilador entende, mas induza ao erro, porque tu pode acabar colocando alguma coisa embaixo, esquecer que tá sem chaves, né? Então se for fazer sem chaves, faz numa linha só. Tá? Então se, se o fim passou, né, do tamanho, ele volta a ser zero. E na hora de remover, primeiro eu quero incrementar. Aí aqui também, na verdade, é que eu fiz besteira, tinha que ser menos um. Aí agora sim né, se ele era tam fila menos um e eu incrementei, ele virou tam fila, né? Aí se o início for igual a tam fila, tamanho da fila, início igual a zero. E agora eu vou retornar né, fila, início. Tá, tudo isso é para que o início com esse incremento no como eu vou incrementar antes. Eu quero que o início seja a primeira posição. Aí eu inicializei assim, tá. Eu também poderia dar na mesma se se inicializar com menos um. É estranho, mas dá para fazer também. Mas só na primeira vez que o ele vai ser menos um, porque depois ele vai ficar dando voltas, né? Ele nunca mais vai ser menos um. Então o início, o ponteiro início está apontando sempre para uma antes da que ele vai retornar, né? tá, tá aí todo o programa da fila. Né? vamos ver se isso aqui funciona então para usar né, eu vou fazer um programa um prog.c a gente vai colocar coisas e vamos fazer o printf dos bq né? ele tem que imprimir na mesma ordem, tá? a diferença da fila para pilha é essa, ele vai, o primeiro que foi incluído, que é o número 1 um, vai ser o primeiro a ser retirado tá? gcc-c fila.c Faltou definir que era int, né? Tá, agora sim. Compilei. Tá ali, né? Fila.o. Gcc-c, log.c. Também compilou. E vamos linkar, né? Gcc-o, log, log.o e fila.o. Compilou, linkou. Agora vamos executar. 1, 2, 3, 4. O legal é que ele é circular. Então, depois que eu tirei, se eu colocar mais coisas, eu posso colocar mais outras 4, eu vou fazer isso de novo, olha, eu repeti isso aqui. De 4 em 4, tá? Eu tô colocando de 4 em 4 coisas, eu coloco 4 e retiro 4. Coloco 4 e retiro 4. Coloco 4 e retiro 4. Então eu tô colocando, na verdade, os números de 1 um a 12. Só que não tem mais do que 4 na fila no mesmo momento. E a fila só tem 5 posições, lembram? Então isso aqui deve funcionar, porque 4 é menos que 5. Só, eu só preciso compilar de novo esse prog.c. O código da fila eu não mudei. Ah, então eu vou compilar de novo só esse prog.c e vou linkar e vou tentar executar prog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se eu fizesse diferente, olha. Se eu botar 8 coisas e tirar 8, por exemplo, aqui. Eu vou ter um problema daí. 6, 7, 8. 4, 5, 6, viu que ele se perdeu? Por que, que ele se, per se perdeu? Porque quando eu fui incluindo, ele foi dando a volta e ele começou a incluir em cima de coisa que eu não tirei ainda. Ele estourou a fila, né? Aí um problema que eu vou ter da fila é o seguinte, olha. Como é que eu vejo se ela tá cheia ou se ela tá vazia? A questão é que tu tá testando se fim é igual a início, ou se início é igual a fim. Tu nunca sabe se foi o fim que chegou no início ou se foi o início que chegou no fim, né? Se o fim chegou no início, aí ela tá cheia. Se foi o início que chegou no fim, ela tá vazia. Então o que eu posso fazer, na melhor hipótese, é testar um antes, né? Antes do início chegar no fim, ou antes do fim chegar no início. Não se é igual, mas se é um menos, né? O problema também de fazer isso é que é difícil ter a questão do... dessa volta que eu dou, né? É que tem a hora que eu viro, né? Então quando eu virar aqui, eu tenho que compensar tem que compensar na minha conta a questão de que o início pode ter dado a volta na fila, né e daí estaria cheio, mas não, não dá início menos fim não dá um então eu teria que ver se o fim é uma situação especial, entendeu é, se início igual a zero e fim igual a cinco coisas assim, tem que ter, ter umas condições especiais por causa dessa borda a condição de borda que a gente chama, né então, que outro jeito mais simples tem para a gente implementar isso? Então, a gente põe uma variável aqui que conte a quantidade de coisas na fila. E cada vez que eu incluir uma coisa, que tem mais mais. cada vez que eu remover uma coisa, que tem menos menos. E aqui antes de colocar mais uma coisa, eu vou testar, né? If. Eu, daí eu faço o meu erro lá, né? E aqui eu vou dizer fila vazia, né, se Tá? Então não vou poder tirar mais do que eu tenho nem colocar mais do que o espaço que eu tenho, tá?